qual é o próximo número? Temos uma sequência aqui: 5, 11, 19, 29 e 41. Qual é o próximo número nesta sequência? 48, 51, 55 ou 59? Como descobrir questões onde nós temos sequência numérica? Aí, utilizando um pouquinho de raciocínio lógico, nós podemos chegar ao valor desta questão. Vamos observar primeiro, do número 5 para o número 11, quanto aumentou? De 5 para 11, aumentou 6. Do 11 para 19, quanto aumentou? Aumentou 8. Do 19 para o 29, quanto aumentou? Também aqui aumentou 10. Do 29 para o 41, quanto aumentou? Aumentou 12. E agora? Qual é o próximo número? Como chegar a esse valor? Vamos observar qual foi a lógica utilizada aqui, ó. De 6 para 8 aumentou 2. De 8 para 10 também aumentou 2. De 10 para 12 aumentou 2. Logo, do 12 para o próximo número também irá aumentar 2. 12 mais 2. 14. 14 será quanto iremos somar a 41 para chegar ao próximo número. E nesse caso, 14 mais 41 é 55. Esse é o próximo número desta sequência. E a nossa resposta está na letra C. C de curte esse vídeo, compartilhe com a galera. C de professor Carlos Cruz. E você, como encontrou o seu resultado? Deixe nos comentários a sua resposta. Você encontrou dessa maneira ou de outra maneira diferente? Valeu, até a próxima!